dos cinco elementos, nós temos aí algumas leis que regem os cinco elementos. A lei de geração, a lei de contenção e tem outras três leis. Mas a gente vai se manter hoje na lei de controle. O objetivo hoje é de você compreender um pouco mais os cinco elementos e compreender como você vai utilizá-lo para harmonizar, para controlar as dores emocionais dos seus clientes. Olá, professor Roberto Rodrigues aqui. Eu tenho um mega de um convite especial para fazer para você que deseja dar um passo além nos estudos da reflexologia podal, seja para melhorar as suas próprias dores ou contribuir ajudando outras pessoas também. Olha, eu quero te convidar para o meu novo evento, workshop da reflexologia podal. Imagina só, iniciar o ano novo libertando-se das suas dores físicas e emocionais e muito mais do que isso, capacitando-se para ajudar outras pessoas a fazer o mesmo. Isso é o que a reflexologia podal pode fazer por você. Durante 4 dias de evento, eu vou compartilhar com você técnicas poderosíssimas que não só vão melhorar a sua saúde e bem-estar, mas também darão a você a habilidade de acabar com as dores físicas e principalmente com as dores emocionais. E olha, esse novo evento tem um investimento mínimo de R$ 9,90. Com certificado. E você não apenas investirá em si mesma, mas também no potencial de trazer o alívio e a esperança para muitos. Esse é o começo de uma grande jornada de cuidado e transformação na sua vida e na vida de muitas outras pessoas. Junte-se a mim e a várias outras pessoas que já se inscreveram no workshop da reflexologia podal para não só fazer do ano de 2024 o melhor ano da sua vida, mas também para levar o alívio e a qualidade de vida a muitas outras pessoas. Faz o seguinte, clique no link que está logo aqui abaixo na descrição e garanta já a sua vaga. Vamos juntos criar um ano inesquecível de crescimento pessoal e ajuda ao próximo. Te espero lá! Então, para a gente compreender, para você aprender a controlar a dor, você precisa compreender que todos nós temos os cinco elementos em nós. Nós precisamos ter fogo, ter terra, ter metal, ter água, ter madeira. Nós precisamos da euforia, nós precisamos da preocupação, nós precisamos da tristeza, nós precisamos do medo e nós precisamos da raiva. Tudo equilibrado, beleza? Só que quando tem um elemento a mais, quando um desses está a mais que o outro, é como uma balança descompensada lá. Então, quando uma cliente tem alguma dor, no caso, por exemplo, uma dor emocional, seja ela uma depressão, uma ansiedade, um pânico, a própria fibromialgia, quer dizer que isso aqui está bagunçado. Então, aquilo que eu ensino dentro do nosso curso, de um jeito muito SPO, é primeiro estudar o cliente. Em estudando o cliente, você já vai sacar. Bom, o cliente está bagunçado. Como que eu faço para encontrar essa bagunça? Conversando com o cliente. Quando você desconstrói a dor que o cliente está sentindo, você encontra qual elemento que está bagunçado. Mas aí, quando você, de forma terapêutica, olha para o seu cliente e entende o que está bagunçado, fala: opa, já sei o que está bagunçado. Eu quero que você pense no seu cliente. Procura lembrar o seu cliente, se o seu cliente é muito agitado, é muito preocupado, ele é muito triste, é muito medrosa ou ela tem muita raiva. Pensou? Então, fala assim: a característica emocional da minha cliente é fogo. A característica emocional da minha cliente é terra, ou é metal, ou é água, ou é madeira. A característica emocional do meu cliente é fogo, aquela pessoa eufórica, chega na festa familiar, dá tapa na cabeça de todo mundo, brinca com todo mundo, mas oh, para, cara, já deu. Como que faz para apagar o fogo, né? A pessoa, ela é muito fogo. O que controla o fogo é o elemento água. Tá vendo a água aqui, ó? Olha a água. A água tem uma seta em direção ao fogo, tá vendo? Agora você vai entender os jogos de setas que tem aqui, ó. Então, o que que controla o fogo? A água. Se eu coloco água no fogo, eu controlo o fogo.
A intenção não é apagar, é controlar. E a água, eu uso mais o rim e a bexiga. Então, para este cliente, né, que é muito agitado, você vai dar mais atenção, você vai dar uns minutinhos a mais na terapia, uns 2 minutinhos em cada pé, trabalhando o rim, ó. O rim tá aqui, né? Ó, rim, caminho de minhoca até a bexiga. Faz esse trabalho aqui, ó. Uns 2 minutinhos aqui, segue o ureter até a bexiga. Faz isso no pé direito, faz isso no pé esquerdo. Sabe o que vai acontecer? Esta pessoa que é muito eufórica, muito agitada, fica dando peteleco na cabeça de todo mundo, jogando água na beira da piscina em todo mundo, ela vai começar a não fazer mais isso com intensidade. Você não vai tirar esta alegria da pessoa. Então você vai, mas o quanto que eu vou colocar de rim e bexiga? Aí, ó, estudar o cliente. Cada sessão é uma nova história. Essa sessão você faz, o cliente já, nossa, parece que eu estou mais calmo. Na próxima festa a pessoa está mais social. Vamos para um outro caso. A gente já falou do elemento água. Qual elemento nós vamos falar agora? Tem um cliente triste. Um cliente triste, qual elemento que ele está? Então, uma pessoa muito triste, ela está no elemento metal. Como que eu tiro essa tristeza da pessoa? Você vai dar uma atenção a mais no elemento fogo para controlar o metal. Por quê? O metal é duro, não é duro? Cadê o apalpador? Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é o apalpador. Ferramenta de trabalho nossa, né? Apalpador, ó, põe no bolso, estou pronto para trabalhar. Ele é levinho, tudo, de alumínio, mas é duro, que é uma coisa isso aqui, ó, é duro. Mas ele não resiste ao fogo. O fogo vai esquentar, vai mudar de cor, tal, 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 tal. Daqui a pouco isso aqui vira líquido. Então o fogo controla o metal. Se o fogo controla o metal, o fogo controla a tristeza. E lá no fogo nós temos o órgão coração e a víscera intestino delgado. Depois de fazer o protocolo geral, fazer a massagem toda no pé, você vai dar uma atenção a mais para esta cliente, no coração e no intestino delgado. Onde é o coração? Coração, aqui debaixo do dedão, é a área do coração. Onde é o intestino delgado? O intestino delgado, essa parte cava do pé, é o miolinho, tanto no pé direito quanto no pé esquerdo. Faz uns 2 minutinhos aqui, mais uns 2 minutinhos aqui, de coração e intestino delgado, neste cliente ou nesta cliente, que você vai começar a diminuir essa tristeza. Essas são apenas algumas dicas que você encontra de como controlar a dor emocional do seu cliente. Se o cliente está sentindo, está sofrendo, está passando por dificuldade, ou se você não está conseguindo fazer o atendimento correto para o seu cliente. Essas são apenas umas dicas rápidas que eu passo para você. E aí a gente fica ensinando, mostrando o caminho, mostrando como que faz para você tirar a dor física do seu cliente, para você tirar a dor emocional, tirar tudo isso da frente. Porque isso está, a bagunça energética, os 5 elementos bagunçado, gera tudo esse desconforto, todas as queixas do cliente. A partir do momento que você harmoniza os 5 elementos, tudo se resolve. Ah, mas pode levar 2, 3 sessões? Pode. É isso que eu ensino. Espero que você tenha aprendido bastante. E se você gostou, deixe um comentário, ok? Assim eu encerro por hoje. Grande abraço, sucesso, até mais, tchau, tchau.